Boa tarde, Excelência. Me ouvindo? Ative o seu microfone. Pronto, estão me ouvindo Estou agora? ouvindo perfeitamente. Como é que o senhor está? Deixa eu ver, porque ele está dando um probleminha. Não desligou, não, né? Pronto, está normal. Eu trocar o nome da Excelência, aqui, renomear aqui rapidinho. Pronto. Renomear. Muita gente se casando. Tem quase 40 casais. Estou vendo. Tô vendo todo mundo? Não está todo mundo, não, mas estou passando aqui vários casais, né? Todos, deixa eu dar uma olhada rapidinho. Todos estão com a câmera ligada. Sim. Só Bruno e Lívia. Bruno e Lívia, ative sua câmera, por favor. Só falta vocês ativarem a câmera. Bruno e Lívia. Vou ficar de olho aqui neles. Pronto, Excelência. Faça a contagem. Fique à vontade. Vamos fazer a contagem. Um, dois, três. Boa tarde, meu nome é Romero Carneiro Feitosa, eu sou juiz titular da Vara de Feitos Especiais, que, entre inúmeras competências, é responsável pelo julgamento das questões pertinentes aos registros públicos. E, na ausência do juiz de paz, como nos demais estados da federação, não foi instalado também a figura do juiz de paz, a legislação estadual determinou aos juízes do registro público de cada comarca, eles falam, obrigação de celebrar os casamentos civis. E esse foi um dos motivos de eu ter pedido remoção há muito tempo atrás, mais de 2 décadas, para a vara de feitos especiais, então denominada vara civil. Essa terminologia vara de feitos especiais veio depois. Justamente porque competiria a esse juiz celebrar os casamentos. E para mim, sempre, sempre foi motivo de muita honra, de muita alegria, de muita satisfação celebrar semanalmente os casamentos civis, celebrar o amor, celebrar a felicidade em cada comarca por onde passei. Eu sou um romântico, exagerado, profundamente apaixonado pela minha esposa. E em cada cerimônia, eu não faço uma palestra, eu não dou uma aula, nem pretendo fazer um sermão. Eu dou um testemunho de fé em algo que eu acredito e que tento trazer para a minha vida, vivenciar a cada instante que vivo. A gente viver ao lado de quem a gente ama, estando casado com essa pessoa, é a forma mais sublime que temos para concretizar o destino que a nós reservou o Criador quando aqui nos colocou. Ao meu ver, ao meu sentir, quando nós viemos ao mundo, nós viemos com um objetivo principal. Não de sermos juízes, sermos engenheiros, sermos médicos, sermos metalúrgicos, sermos operários, sermos. O nosso objetivo é sermos felizes pela nossa existência nesse mundo. E, como já dito, não há forma mais sublime de ser feliz nesse mundo que viver ao lado da pessoa que se ama. E, de fato, existe uma confusão que eu nem acho tão grande assim, mas existe, nessa compreensão da felicidade na vida a dois. Para mim, felicidade conjugal nem é mercadoria, nem tampouco loteria. Nem se compra, nem se ganha. Muito embora, eu sei disso, existem algumas pessoas que, de forma, ao meu ver, equivocada, acreditam que o dinheiro compra tudo, inclusive felicidade. Dinheiro compra conforto. Dinheiro não é bom. Comprar um carro, comprar uma boa casa, comprar roupa, uma boa roupa, mas isso não é felicidade. Isso é conforto. O que existe é essa confusão nesse conceito de que, tendo-se conforto,
se seria feliz. É um grande equívoco. Para mim, felicidade é algo muito maior do que simplesmente viver-se confortavelmente. Tanto assim que eu conheço algumas pessoas, muitas pessoas, e eu acho que todos vocês também conhecem, que mesmo cercadas de todo conforto, muito conforto, vivem num verdadeiro inferno. E, às vezes, o dinheiro até os impede de modificar a sua própria vida. Preferem viver numa gaiola dourada, porém infelizes. Felicidade não se compra, felicidade se constrói. Se constrói e felicidade é consequência. Consequência de nossas decisões, das nossas atitudes, dos nossos gestos no dia a dia. Felicidade é consequência desses gestos. Verdadeiros, sinceros, recíprocos, autênticos e imorredouros. Gestos de atenção, gestos de compreensão, gestos de respeito. Como é bom e necessário a gente sempre respeitar a quem a gente ama. Gestos de renúncia, tolerância e paciência. Eu sempre digo que essas três palavras vividas no dia a dia são os pilares da construção da vida em comum, da vida a dois. Sempre é bom a gente ter renúncia, tolerância e paciência. Nós não somos donos da verdade, nem do querer das outras pessoas. Quantas e quantas vezes eu, mesmo discordando, pensando diferentemente da ideia de minha esposa, que queria ir para o norte e eu queria ir para o sul, tratei com muita tranquilidade a matéria, adiando essa decisão para a próxima semana, pensando conseguir convencê-la do contrário. E tantas vezes eu que me convenci que o melhor destino era o norte em vez do sul, ou mesmo consegui convencê-la do contrário. E ainda, melhor ainda, nem norte nem sul, fomos para o leste, para a praia. Como é bom você ter essa tranquilidade para conseguir resolver amistosamente, sem problemas maiores, as questões do dia a dia. Penso eu que é uma manifestação de inteligência. E assinalo, inteligência emocional, que difere da funcional. Todas duas são inteligência. Mas inteligência funcional é a capacidade de fazer um traço de cimento, de pintar uma parede, de consertar um carro, de fazer uma cirurgia, de dizer algumas palavras, de escrever algo, de dar uma aula, ensinar para alguém alguma coisa. Isso é inteligência funcional. Mas inteligência emocional é essa capacidade que a gente pode desenvolver pela observação, pela tranquilidade. É a capacidade de fazer-se feliz fazendo quem está próximo de nós feliz. Aliás, eu acho como é bom fazer alguém feliz, mesmo que não conheçamos essa pessoa. Quanto mais quem a gente ama e que está ao nosso lado a todo tempo. Nossos filhos, nossos irmãos, nossos pais, nossos parentes, nossos amigos, nossos colegas. Como é bom desenvolver essa capacidade de sentir-se feliz fazendo outra pessoa feliz. E eu acho que esse é o grande segredo da felicidade. É a fórmula mágica para o sucesso no casamento. Essa tranquilidade, essa tolerância, essa paciência, essa vontade de fazer a outra pessoa feliz. De fazer quem a gente ama feliz. Creio eu, é a melhor forma de conseguir ser feliz. E, sinceramente,
É isso que eu desejo a vocês nesse dia que, para mim, é o segundo mais importante, porque o primeiro é o dia que a gente nasce, e o mais feliz, porque quando a gente nasce, a gente não tem consciência sequer da nossa própria existência. Como é importante o dia de hoje na vida de vocês. E na minha vida também. A quinta-feira, para mim, é o dia mais especial de todos os outros dias, porque na quinta-feira eu celebro os casamentos. Já fiz, sempre faço os casamentos às quintas-feiras, desde que comecei a fazê-los aqui em João Pessoa. Já cheguei a fazer, numa só cerimônia, 199 casamentos. E numa quinta-feira, 299 casamentos. Hoje eu devo estar fazendo uns 110, 120 casamentos. Como é bom! Essa é a quinta cerimônia, um total de 7, e terei mais um casamento à noite. Como é bom participar de um momento tão marcante na vida das pessoas. E eu queria encerrar minhas palavras lendo um texto que eu sempre os trago, ou letra de música, ou poesia, ou soneto, e esse é um soneto breve, peço licença, para ler Suposição, que começa assim. Suponho que pense e me responda. Você encantou meu coração. Não é mentira, é paixão. Suponho que pense e me responda. Você conhece o meu clamor. Não de saudade, mas de amor. Suponho que pense e me responda. Não quero ser só seu amigo. Quero ser um pouco mais. Eu quero namorar contigo. Suponho que pense e me responda. Tu és linda, é uma flor. E não estarás mais sozinha se aceitares o meu amor. E eu, sinceramente, encerro minhas palavras desejando de todo o coração que vocês consigam, vivenciando o significado dessas breves palavras, ser felizes para todo o sempre. Meus parabéns e muito obrigado pela atenção. Eu gostaria de indagar a todos vocês que acorreram no YouTube, se unir em matrimônio, ter de livre e espontânea vontade que o fazem. Tem que expor o computador e a resposta é sem gravar. Muito bem. Então, de acordo com a vontade que acabais de manifestar perante mim, de vos receberdes em casamento, é com muita alegria no coração que eu, em nome da lei, vos declaro casados. Podem se beijar e vamos todos comemorar para todos sempre a data de hoje. Meus parabéns e muito obrigado pela atenção. Obrigado, excelência. Obrigado. Pessoal, não saiam ainda do aplicativo. Por quê? Vou pegar o sim individualmente, tá? Vou pegar o sim de um por um. O primeiro casal que eu vou chamar é Hermes e Nobilene. Fabrício e Nobilene, compareça ao palco. Pronto, estão me ouvindo bem? Vamos. Vamos lá. Hermes, Fabrício de Araújo e Nobilene. Aidei, falei certo? Aidei. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim, com certeza. Agora é o momento de vocês. Se vocês quiserem trocar alianças ou beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Mais que casados.
Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Eu quero agradecer as pessoas que estão me assistindo, minha família, meus amigos, e agradeço tudo que eles fizeram por a gente. Felicidades, pessoal. Casados, lembrando, a partir de amanhã já pode vir no cartório retirar certidão de casamento, tá bom? Lembre de trazer as testemunhas. A partir de amanhã, todos os casais têm 15 dias para vir. Certo? Parabéns, Fabrício, Nobilene. Tchau, tchau. Felicidade. Obrigado, meu amigo. Nada. Samuel e Maria. Samuel Pereira e Maria Elisa. Estão me ouvindo bem? Oi. Sim. Vamos lá. Samuel Pereira e Maria Elisa, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Quer trocar alianças ou beijar? Fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Só mandar um abraço para minha família e agradecer a todos da minha família. É, eu também. Um abraço para minha família, para todos que apoiaram a gente, amigos. É isso. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. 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 Abraão e Juline. Abraão tá aqui, Juliene. Juliene e Abraão do Liuma. Não tô vendo. Pular, hein? Abraão. Qualquer coisa eu volto. Não tô achando. Próximo casal é Alexandro e Snara. Me ouvindo bem, Alexandro? Snara? Sim. Vamos lá. Alexandro e Snara. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Para onde vocês? Quiserem trocar alianças ou beijar? Fique à vontade. Bem, a gente queremos agradecer aos nossos familiares, aos nossos irmãos da fé, e compartilhar que durante o nosso caminhar no namoro, no noivado, um livro que nos ajudou bastante foi esse livro de Timothy Keller, chamado O Significado do Casamento. E eu só vou ler um trechinho dele aqui, compartilhando a bênção que será a vida de cada um, trilhete também. E o seguinte, acerca do poder do casamento. Ser cheios do Espírito, portanto, significa ter uma vida de alegria, por vezes tranquila, por vezes intensa. As verdades a respeito da glória de Deus e da obra salvadora realizada por Jesus não apenas são aceitas pela mente, mas também criam música interior e uma satisfação interior na alma. Falando entre vós com salmos, hinos e cantos espirituais, cantando e louvando ao Senhor no coração e sempre dando graças por tudo a Deus, o Pai, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. E uma vez que esses temas, esses cantos, não são circunstâncias de vida favoráveis, sujeitas a mudanças, mas sim a verdade e a graça de Jesus, que não estão sujeitas a mudanças, essa música interior não se enfraquece em tempos de dificuldade. Deus abençoe a todos. Felicidades, pessoal. Casado. Próximo casal é Anderson e Célia. Anderson e Célia, compareçam ao palco. Tá me ouvindo bem?
Sim. Ok, Anderson estamos. Silva e Célia Dantas. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora o momento de vocês, fique à vontade. Essa mão aqui não tem. Eu estava errando a mão, entenderam? Parabéns, pessoal, casados. Vocês querem deixar um recado para quem está assistindo? Agradecer a nossa família e também as nossas testemunhas que estão nos assistindo. E agradecer a você também, Lucas. Obrigado também, viu, pelo carinho, pela. Não, pela. Como? Pela paciência. Obrigado, pessoal. Felicidade. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Próximo casal: Anco Márcio e Fernanda Pereira. Só um minuto. Vou sacar pra você. A hora. Espero só o Anco ou Fernanda. Pronto. Estão me ouvindo bem? Oi, tô. Vamos lá, Anco Márcio e Fernanda Pereira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora o momento é esperado. Quiser trocar aliança, se beijar, vontade. Vai trocar aliança. Só um minuto. Oxi. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Eu quero só agradecer a minha família e a todos os nossos amigos que estão assistindo. E especial a minha esposa, e que Deus conserve esse relacionamento da gente até o fim de nossas vidas, né? Até velhinha, para envelhecer, se Deus quiser, em nome de Jesus, junto, um do outro, um segurando o braço do outro. Amém. Parabéns, pessoal. Obrigada. Felicidade. Tchau, tchau. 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 Arthur e Beatriz. Pronto, estão me ouvindo, Arthur? Beatriz? Você bloqueou. Ah, voltou. Ah, ligação. Ué, tá bloqueando a câmera. Ah, estão te ligando, né? É, estão me ligando. Bem na hora. Pronto, vamos lá? Pronto. Arthur, Henrique e Beatriz Coelho. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Por amor de vocês, se vocês quiserem trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Sim. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Agradecer a Deus e a família da gente mesmo. Não. Felicidade. Tchau, tchau. Até mais. Bruno e Lívia. Liberam o microfone, Bruno ou Lívia? Pronto, estão me ouvindo? Ok. Ok. Sim. Vamos lá. Sim. Bruno, Mário e Lívia Ferreira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é muito vocês. Quer trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Primeiro, agradecer a Deus por tudo que Ele tem permitido acontecer em minha vida. Agradecer em especial pela vida da minha noiva, agora esposa, amiga. Prometo amar, prometo cuidar e prometo fazer ela o máximo que puder ser feliz ao meu lado. Quero agradecer pela família que eu ganhei, mais uma família.
e que daqui em diante tudo venha a ser, Deus venha estar no centro de tudo, e nossas vidas venham estar sob o cuidado do Senhor, e tudo venha ocorrer de acordo com a vontade dele. Só tenho a agradecer. Amém. Parabéns, pessoal. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Tchau. Cássio e Natália. Pronto, estão me ouvindo? Opa, fala alguma coisa, Natália, o Cássio. Tá muito baixo, vocês vão ter que falar. Estou escutando. Agora sim, aumentou. Cássio e Natália, foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aumentou a esperar. Quer trocar aliança, ou beijar, de vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Só agradecer mesmo a Deus e aos familiares e amigos. Que Deus abençoe a todos. Também, pessoal. Felicidades. Tchau. Tchau. David e Débora. Pronto. Estão me ouvindo? Estamos. David Johnson e Débora Ferreira. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Como é de vocês? Fica à vontade. Então, vem cá. Aqui, papai. E... Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Só agradecer mesmo, primeiramente a Deus, né, que já aconteceu muita coisa entre a gente, muitos empecilhos, na verdade, que tiveram até aqui, mas graças a Deus deu certo, estamos casando agora, espero que Deus proverá grande vitória para nossas vidas. Amém. Felicidades ao casal. Tchau, pessoal. Obrigada. Edmundo e Ellen. Não, calma. Edmundo, Antônio e Josefa Gisele. Ellen é a própria. Edmundo. E achei. Girleide e Edmundo. Compareça ao palco. Tá me ouvindo bem? Tudo bem. Vamos lá. Edmundo Antônio e Josefa Girleide. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Quer trocar alianças ou beijar? Fique à vontade. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Quer deixar algum recado? Sim, eu quero agradecer primeiramente a Deus e um presente que me deu a esposa, que foi abençoada. Agradecer meus quatro filhos, Matheus, Gabriel, Maiara e Júlia. Eu quero agradecer primeiramente a Deus pelo privilégio de me presentear com um marido brilhante, amoroso, e que Deus abençoe nossa união e que ele esteja entronizado no meio de nós. Parabéns, pessoal.
Mais que casados, felicidades. Tchau, tchau. Amém. Eduardo e Ellen. Eduardo e Eduarda. Tá me ouvindo? Tô. Eduardo, tô perfeitamente. Eduardo José e Ellen Eduarda. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças ou beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Agradecer primeiramente a Deus, segundamente aos nossos familiares e que Deus possa abençoar o nosso casamento. Felicidades, pessoal. Tchau, tchau. Obrigada. Eldimar e Isabela. Estão me ouvindo? Bloqueou, deixa eu liberar novamente. Tente agora. Ah, agora sim. Tá me ouvindo bem? Sim. Eldimar Lima e Isabela Lima. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Vamos ver de vocês. Quer trocar alianças ou beijar? Vontade. Tá. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Sim, queria agradecer primeiramente a Deus, agradecer meus familiares, amigos, uns aqui perto, outros que estão assistindo de longe, e agradecer a Deus por essa esposa maravilhosa que ele me presenteou. Isabel? Só agradecer a Deus mesmo, e todos os nossos familiares e amigos, e também agradecer por ter esse esposo maravilhoso, companheiro romântico, e é isso. Parabéns, pessoal. Mais obrigada. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Tiago, quer pegar esse sim que tá no cartório, logo de Pamela e Alisson? Bora lá. Ah, é a vez deles. Deixa eu liberar, calma. Vou liberar o microfone de vocês. Pamela e Alisson. Tá me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Vamos lá. Ellison Pereira de Oliveira e Pamela Nayara Bahia Cavalcante. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Para o momento de vocês, quer trocar alianças ou beijar? Fique à vontade. Começa. Com essa aliança, pedido esposo, e prometo te amar, te respeitar e ser fiel por todos os dias da minha vida, na saúde, na doença, na riqueza, na pobreza e na alegria e na tristeza, até que eu morte me separe. Recebo essa aliança como símbolo do meu amor e da minha fidelidade. Pamela, receba essa aliança como símbolo do meu amor, da minha fidelidade. Que Deus abençoe o nosso casamento. Parabéns, pessoal. Vocês querem? Se vocês quiserem, deixar algum recado para quem está assistindo. Sim, a gente quer agradecer a todos da nossa família que estão presentes virtualmente aqui também. Agradecer ao apoio e a todos que passam pela nossa felicidade. Todos, que Deus abençoe a todos da nossa família. Nós temos muita saúde e prosperidade. Quero agradecer principalmente essa mulher maravilhosa, por Deus ter colocado ao meu lado.
então, faz um ano e 11 meses que eu esbarrei no seu olhar. Espero que ele seja feliz até o final dessas vidas. Amém. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Obrigada. Eze, Elton e Vivian. Estão me ouvindo? Sim. Vamos lá. Ezielton Chacon e Vivian Carla. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Por um momento tão esperado. Quer trocar aliança, se eu beijar, fica à vontade. Você quer deixar algum recado para quem está assistindo? Primeiramente a Deus e a todos os meus familiares e amigos que estão nos assistindo nesse momento. Dizer que Deus está no centro do nosso matrimônio. Quero agradecer a Ele por ter me presenteado com a Vivi, que é agora minha esposa, e a todos da minha família e amigos que estão nos assistindo nesse momento. Eu também quero agradecer a Deus, primeiramente. Que ele seja o centro da nossa vida, do nosso casamento. Quero agradecer aos nossos familiares, amigos e irmãos na fé. Obrigada a todos pelas orações, pela torcida. E que Deus, ele possa estar sempre no centro da nossa vida. Obrigada a todos. Amém. Parabéns, pessoal. Mais que casados. Felicidades. Tchau, tchau. Agora, o casal por procuração, Fábio e Karine, procuradora Tatiana. Tá ouvindo? Sim. Vamos lá. Tatiana, representando o nome de Fábio Arlan Pereira da Silva. Foi de livre... espontânea vontade que você aceita que Fábio case com Karina. Karine? Sim. Karine, é de livre e espontânea vontade que você aceita casar com Fábio Arlan Pereira da Silva? Sim. Só não vou pedir para vocês trocar aliança nem beijar, mas considere casar. Chabu, quer deixar algum recado? Só agradecer a Deus mesmo e pronto. Então pronto, pessoal. Mais que casados, obrigada, felicidades. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Fábio, ok. Fernando e Angélica. Oi. Tá me ouvindo? Sim. Vamos lá. Fernando Batista e Angélica Santana. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora eu vou estar esperado. Trocar aliança, vamos ver, já fica à vontade. Essa é a outra mão, nem sei. É a outra mão? Calma. Empréstimo, tenha calma. Acontece. Faltou só um beijo. Faltou um beijo pra finalizar. Parabéns, pessoal. Quer deixar algum recado? Só obrigada a toda a minha família que tá assistindo e que Deus abençoe o nosso casamento mais e mais. Amém. Parabéns, pessoal. Felicidades. Flávio e Ana. Só um minuto, vou destacar Flávio e Ana Carolina. Pronto. Libera o microfone, Flávio, Ana.
Estão me ouvindo? Pronto, agora sim. Vamos lá? Estamos. Flávio dos Santos e Ana Carolina, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora vou de vocês. Trocar alianças, beijar. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? É, eu queria agradecer a Deus por essa união, que Ele continue abençoando cada dia e todos os dias de nossas vidas. E é um momento muito feliz para a gente, né, e para mim. E é isso. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Nada. Tchau. Francisco e Maria das Graças. Vai o microfone, seu Francisco, ou Graça? Não, não estou ouvindo vocês. Tenta liberar o microfone. Tá vendo o microfone do lado da câmera, no canto inferior direito? Tem um microfonezinho. Eu tô mandando uma mensagem na sua tela, tá chegando pra você aceitar? Um pedido de pra liberar o microfone. Opa, agora sim, foi. Ok. Tá me ouvindo bem? Estou sim. Vamos lá. Se organiza aí. Calma, agora ficou cortando a cabeça do. Tem que levantar. Aí, agora. Podemos? Podemos. Francisco de Assis e Maria das Graças. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Por um momento tão esperado. Foi vontade, pessoal. Ok. Aqui, minha filha, mão esquerda. Nossa. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar um recado? Obrigada. Para quem está assistindo. Quero agradecer a Deus por todos que tem nos dado. Que Ele abençoe todos nós. E agradecer também aos parentes e amigos que nos prestigiaram assistindo aí online. E a vocês todos aí. Obrigado. Obrigado, pessoal. Mais que casados, felicidades. Tchau, tchau. Muito obrigado. Tchau, tchau. Gabriel e Brenda. Olá, você me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Gabriel Pereira Nunes e Brenda da Silva Alves. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora muito vocês. Trocar aliança, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Sim, quero agradecer primeiro a Deus por mais esse passo na nossa vida, né? Também aos nossos amigos e familiares que estão assistindo. E, por fim, desejar felicidades a todos os casais que estão acompanhando. Obrigado. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Tchau, tchau. Gabriel e Brenda, ok. Givanildo e Ana Beatriz. Ana Beatriz e G...
Ivanildo tá por aí? Iana? Ivanildo, Iana tá aí? É o Galaxy A10, é? É não, é? Será que é? Eu acho que é, ou não? Deixa eu ver. Casal com o nome Galaxy A10S. É Ivanildo? Obrigada. Como é o nome do casal? Ivanildo e Beatriz. Olha aí, vamos lá. Ivanildo Severino dos Santos e Ana Beatriz Leite Barbosa. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Para onde vocês? Quer trocar aliança ou beijar? Fica à vontade. Vamos trocar aliança. Isso. Calma. Pronto. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Não, sem caixa. Parabéns, pessoal. Mais que obrigado. Tchau, tchau. Felicidades. Tchau, tchau. Tchau. Ivanildo. Givanilson e Claudiana. Oi. Estão me ouvindo? Sim. Vamos lá. Givanilson Batista da Silva e Claudiana da Silva. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora o momento é esperado. Se vocês quiserem trocar alianças ou beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Queremos. Queremos agradecer primeiramente a Deus e os nossos amigos e familiares. Exatamente. E eu quero deixar um versículo aqui para todos. Quando o Senhor trouxe do cativeiro os que voltaram a Sião, estávamos como uns que sonham. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos. Então se dizia entre as nações: grandes coisas fez o Senhor a estes. Grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso estamos alegres, para a honra e glória do Senhor. Que Deus continue abençoando a nossa união. Que Deus continue cuidando de nós até a eternidade. Eu até tinha planos, mas Deus tinha propósitos. Amém. Que Deus abençoe todos vocês. Deus te abençoe, pessoal. Felicidades. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Isaac e Adriana. Isaac e Adriana tá aqui. Igual a hora, Isaac. Libera o microfone. Tem que liberar o microfone, Isaac. Pronto. Tá me ouvindo? Oi, estão escutando? Tô. Vamos lá? Tô. Isaac José Marques e Adriana Ursulino do Nascimento. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Quer trocar aliança? Beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Tem algum recado para quem está assistindo? Queria agradecer a Deus, primeiramente, por ter chegado nesse momento, né? Chegamos juntos nesse momento, agradecer por tudo, né? E que Deus abençoe cada casal e continue nos abençoando também. E nossos familiares. E essa pandemia que passou aí foi muita perda. Parabéns, pessoal. Casados.
Felicidades. Tchau, tchau. Já Isomar e Alcione. Compareça ao povo. Pronto, estão me ouvindo? Sim, Lu. Vamos lá? Já Isomar da Silva e Alcione Cabral Lima. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Pergunto vocês. Se quiser trocar aliança, ou beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Obrigado. Queria agradecer primeiramente a Deus, né? E em segundo lugar, a minha mãe, que foi uma grande incentivadora desse nosso casamento. Parabéns, pessoal. Mais que casados. Obrigado. Felicidades. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau. José e Maria Zilma. José Rogério e Maria Zilma. José e Maria, chegou a hora. Olha eles aí, ó. Quero ver agora, ó. Liberaram o microfone. Estão me ouvindo bem? Estamos. Fala que o bolo chegou. Vamos lá. José Rogério de Freitas e Maria Zilma Bezerra dos Santos. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de esperar. Se vocês quiserem trocar aliança, ou beijar, fique à vontade. Queremos sim. Parabéns. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Eu agradeço primeiramente a Deus, né? Por esse momento tão especial, onde Deus tomou um caminho maravilhoso e tem preparado para mim essa princesa, né? E agradeço também aos familiares por compartilhar também da nossa alegria. Ana Maria? Também agradeço a Deus por esse momento. E uma das primeiras coisas que eu fiz foi convidar Jesus para o nosso casamento. E eu sei que ele está conosco e vai ficar por todos os dias. Perfeito. Agradeço a minha família, meu filho que está em Natal e todos os nossos amigos e família, né, que está nos assistindo. Deus abençoe todos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Parabéns, pessoal. Shirley está aí também? Estou. Olha sim. Aí, parabéns pelo seu trabalho excelente. Obrigado. Parabéns, pessoal. Mais que casar. Tchau, tchau. Felicidade. Olha aí a piscina. Tchau, tchau, pessoal. Felicidade! Jurandi e Stephanie. Tá me ouvindo? Olá. Chegou a hora, vamos lá. Jurandi Veloso e Stephanie de Soares. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora eu meto vocês. Quer trocar aliança ou beijar, fica à vontade. Felicidades ao casal. Vocês querem deixar algum recado? Boa tarde a todos. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus, não só pelo dia do meu casamento, mas também por ter colocado essa grande mulher na minha vida, que já chamei de amiga, já chamei de namorada e hoje chamo de esposa. Em segundo lugar, queria agradecer a todos os meus amigos e familiares que estão nos assistindo, nos apoiando e torcendo por nós. Muito obrigado, de coração.
E, finalmente, agradecer a todos os casais pelo prestígio, pela presença e desejar muita felicidade hoje, e todo ano e sempre. Felicidades. Deus abençoe todos vocês. Sim. Parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigada. Casado. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau. GFT e... Daniela. Da Guilha. Ixi, eu tenho que me ajudar nesse nome. Deixa eu deixar um aqui. Jeff, Samuel, Jaqueline, Walter, Levicto, acho que não estão aqui. Dole uma. Aí já tem um casal no cartório, é Thiago? Tem aqui, ó. Carla e Kaique, né? Vou pegar esse sim desse pessoal que tá no cartório pra me liberar eles. Carla e Kaique. Só tem esse casal aí, Thiago? Sabe dizer ou tem mais? Não tem dois. Vou pegar o de Carla e Kaique, depois Valquíria e Maria Rita. E tem Ranieri e Luciene também. Ah, então tá. Vou pegar os três seguidos logo. Eu preparei pra gente liberar eles. Carla, tá me ouvindo? Tô. Como é o nome do casal? Carla e Kaique. Deixa eu achar. Eu sou a procura. E a procuradora. Procuradora. Deixa eu achar o casal aqui. Como é o nome da procuradora? Valdenoura. Valdenoura Dias de Souza. Valdenoura. Foi de livre, espontânea vontade que você dá todos os poderes a Carla casar com Kaique de Souza Lima? Sim. Carla. Carla. Foi de livre e espontânea vontade que você aceita de casar com Kaique? Sim. Parabéns, pessoal. Considero casado. Só não vou pedir para vocês trocar aliança nem nada, mas o principal é o casamento. Vão trocar? Fica à vontade. Vou trocar na minha. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Obrigada. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Quero agradecer primeiro a Deus, né? Segundo a minha sogra, por estar aqui comigo e, enfim, casados, graças a Deus. Casado. Hora de ver o marido. E é isso, eu não vou chorar. Amém. Parabéns, Carla. Olha aí, ó. Chore não, para não borrar. Pode ali. Chorar. Oxe, tem que botar para fora. Pode chorar. Frescura. Não. Parabéns. Obrigada. Chorar não. Quem mais está no cartório, Zé? Pra gente liberar logo. Aqui, ó. Valquíria, é? Tá no cartório. Vou liberar seu som, calma. Deixa Valquíria aí. Valquíria. O nome do casal é... Libere o microfone, por favor. Ajude elas aí, Tiago. Pronto. Me diga o nome do casal, por favor. Alô? Me diga o nome do casal, por favor. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo?
Tá baixo. Sim. Tiago, coloca o celular delas no Viva a Voz aí, porque tá muito baixo para ela. Ajude elas aí. Só colocar no Viva a Voz. Melhorou? Tá ouvindo bem agora? Tá ouvindo? Então pega o seu, Tiago, qualquer coisa, o seu aparelho. Aí eu libero aqui. Tá ouvindo, Tiago? Tô ouvindo, Lucas. Melhorou o som delas? É que o celular aqui já tá no máximo. Fala o seguinte, pega o seu aparelho então, passa pelo seu, qualquer coisa. Eu dei o poder, aí você bloqueia isso aí. Só um minuto, Victor. Vou finalizar esses aqui. Pode ligar. É qual, Tiago, que tá usando? Bloqueou, Tiago, a câmera. Voltou. Tá me ouvindo agora? Sim. Vamos lá? É Maria Rita Alexandre de Lira e Valquíria Bezerra de Souza. É isso? Isso. Vamos lá. Maria Rita e Valquíria Bezerra. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é muito de vocês. Se vocês quiserem trocar alianças ou beijar, fique à vontade. Certo. Parabéns, casado. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Para meu irmão Ramos e para minha cunhada Thelma. Parabéns, pessoal, casado, mais se casar. Para minha esposa, Valquíria. Olha aí, esquecendo. Obrigado. Obrigada. Parabéns. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tira foto com o Ramon. Tem mais algum casal no cartório, Tiago? Já aproveita aí, ó, na tua tela. Finaliza logo. Tá acabando já. Por enquanto, eu vou pegar o de Victor e Rebeca aqui. Victor e Rebeca, tá me ouvindo? Sim. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Se vocês quiserem trocar aliança ou beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Nós só queremos só agradecer a Deus, né, pela oportunidade de ter nos unido e que todas as palavras ditas e ouvidas nesse dia de hoje, que a gente consiga colocar em prática em nossas vidas. Tá. Obrigada. Nada, pessoal. Felicidades. Tchau, tchau. Casado. E aí, Tiago, pronto? É, Ranieri e Luciene, Lucas. Tá. Já estão prontos aqui já. Vai ser no teu celular, no teu aparelho? Não. No dele. Ele já tá pronto. Já. Tá bom. Cuidado com a microfone aí, tá? Deixa eu ver aqui. Ranieri. Aqui, aí eu tô vendo. Libera o som, Luciene. Pronto, já me ouvindo?
Ranieri Souza de Oliveira e Luciene dos Santos Souza. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Por muito de vocês, quiser trocar alianças ou beijar, fica à vontade. Não pode tremer, não. Calma. Eita, menina linda, olha pra cá, tio. Ó, beijo, de novo. Agradecer a todos. Parabéns, pessoal. Casados, tchau, tchau. Felicidades. Lindon e Sara. Sara daqui? Sara. Tá me ouvindo? Sim. Vamos lá. Falei certo, né? Lyndon. Isso, Lyndon Johnson. Lyndon Johnson e Sara Caroline. Caroline. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Foi um momento tão esperado. Se você quiser trocar aliança ou beijar, fica à vontade. Eita, que tá lotado aí. Eu gosto assim, ó. Olha aí. Pessoal, vocês querem deixar algum recado? Sim, a gente queria agradecer a todos os nossos familiares e amigos que estão aqui presentes, que sempre nos apoiaram e estiveram do nosso lado. Eita, é isso aí, pessoal. Agradecer aos amigos que, de Guarabira, que também estão participando online, que não estão aqui presencialmente, que a gente está em João Pessoa. Quase que eu ia. Marcelo e Marilene. Oi. Estão me ouvindo bem? Estamos. Vamos lá. Marcelo Gomes de Moraes e Marilene Sarmento Santiago. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Para muito de vocês. Se quiser trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Sim. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, a minha família, aos meus amigos, a minha mãe e a duas pessoas em especial. O meu irmão, que me deu a maior força e está me dando até agora, e a minha filha. Muito obrigada. Quer dizer que dividir a vida com alguém é muito mais do que compartilhar uma casa. Para ter um casamento feliz é necessário ter muito amor, ter respeito, ter fidelidade, paciência para poder aceitar os defeitos um do outro. E quando a companhia tiver custo de lar, case, é o que eu estou fazendo. E eu prometo fazer essa mulher aqui que eu amo muito, eu prometo fazer ela muito feliz. Tá bem. Olha aí, como é, Marcelo? Quando a companhia tiver custo. Tiver gosto de lá, casa. Olha aí, essa eu vou guardar. Parabéns, pessoal. Mais que casados. Felicidades. Tchau, tchau. Matheus e Giovana. Giovana tá aí, Matheus, tá aqui. Calma, Carla, vai chegar a sua.
Rapaz. Matheus. Calma, é outro Matheus, calma. Matheus. É outro. Matheus, cadê Matheus e Giovana? Aqui, achei. Estão me ouvindo? Sim. Matheus. Rua Alberto, é isso? Isso. E Giovana Jéssica. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Foram entre vocês. Se quiser trocar alianças, se eu beijar, fica à vontade. Tá bem, pessoal? Quer deixar algum recado? Sim, é, agradecer primeiramente a Deus e também nossos familiares e amigos que estão acompanhando. Que esse seja apenas o começo de uma linda história que vamos construir já. Ah, bem. Parabéns, pessoal. Mais que casados. Yeah. Felicidades. Tchau, tchau. Agora é Matheus e Maiara. Pronto, Matheus. Tô ouvindo. Tá ouvindo bem? Sim. Sim. Matheus Santos Freitas e Maiara de Souza Almeida. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora eu vou ter vocês, fica à vontade. É nóis, papai. Ai, emoção. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? É, a gente gostaria de agradecer primeiramente a Deus, a nossos amigos e familiares que estão nos assistindo, e que Deus abençoe a todos que estão presentes nesse momento. Felicidades, casal MM, Matheus e Maia. Tchau, tchau, pessoal. Obrigado. Tchau. Chegou a hora deles. Carla e Matheus. Tá bloqueado ainda, Carla. Deixa eu pedir pra tu liberar aqui. Tenta agora. Pronto. Estão me ouvindo bem? Sim. Não. Matheus Martins e Carla Vanessa. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Pelo nome de vocês, fica à vontade. Nossa, não tá entrando. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar um recado? Só quero agradecer aos nossos familiares e amigos. E é isso. Obrigado. Felicidades, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado. Napoleão e Amanda. Pronto, estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Napoleão Costa Neto e Amanda Gomes da Costa. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Pronto, vocês, fica à vontade. Eu, Napoleão. Aceito Amanda, a minha legítima esposa. Eu, Amanda, aceito Napoleão como meu legítimo esposo. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Sim. Quero agradecer primeiramente a Deus e todos os meus familiares que estão assistindo e amigos. Gostaríamos de agradecer a todos, né, que torceram pela gente, que conseguimos chegar até aqui e com a graça de Deus formaremos uma linda família. Em nome de Jesus. Amém. Parabéns, pessoal, casados. Felicidades. Obrigada. Cara, tchau, tchau. Tchau.
Chegou a hora delas. Vou destacar aqui para vocês. Tá me ouvindo bem? Estamos. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Rita de Cássia Moura Melo e Adriana Cristina Gomes da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Provavelmente vocês. Se quiser trocar aliança ou beijar, okay. Fica à vontade. Tá difícil a aliança, calma, viu? Calma. Agora vai. Parabéns, mais que casado. Quanto tempo já de matrimônio? Cinco anos. Olha aí, 5 anos. Já, estamos oficializando hoje. Hoje, né? É, oficializando já. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Sim, agradecendo aos amigos que estão assistindo, alguns amigos, testemunhas. E, bom, só isso, né? E pedindo só a Deus bênção e prosperidade. Amém. Parabéns, casados. E a... pela paciência. Obrigado, muito obrigado. Tá bom? Qualquer dúvida, que... pode entrar em que contato. Que vem o novo aí que entrou, né? Vai sair com o pé direito. Para vocês também. Felicidades. Obrigado. Tchau, tchau. Samuel e Luciana. Só um minuto, Samuel e Luciana, vou destacar. Pronto. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Samuel Henrique e Luciana Adelino. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora mantém vocês. Fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Eu quero agradecer a família, né? E os amigos que ajudaram, né? Essa realização da minha esposa. Eu quero agradecer a toda a minha família, a meus amigos, primeiramente ao que hoje eu vou a Deus. Parabéns, hein? Olha aí a torcida aí, ó. Parabéns, pessoal. Lindos, lindos, lindos. Muita felicidade. Obrigado. Casamento de vocês. Tchau, tchau. Sebastião e Jaqueline. Não, fim. Sebastião e Jaqueline, compareça ao palco. Calma. Pronto, agora foi. Estão me ouvindo bem? Sebastião de Oliveira e Jaqueline da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Quer trocar alianças ou beijar, fica à vontade. Olha aí, a torcida é grande. Pessoal, vocês querem deixar algum recado? Sim, quero agradecer aos meus familiares que estão assistindo, a minha testemunha e a Deus. Parabéns, pessoal. Mais que casados. Felicidades. Tchau, tchau.
Tchau. Tchau. Silvana e Cláudia, compareça ao palco. Libera o microfone, por favor. Pronto, estão me ouvindo? Sim, sim. Vamos lá. Silvana Gomes de Lira e Cláudia Naira Fonseca Honório. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar aliança ou beijar, fica à vontade. Parabéns, casadas. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Sim. É, o sentimento é de gratidão no momento, né? Agradecer ao universo, agradecer a Deus, agradecer aos familiares e amigos que estão presentes, né? E em especial agradecer a minha tia Cal, que ela é muito especial para mim, minha testemunha. E dizer para Cláudia, meu bem, que você é luz na minha vida e que eu prometo. Prometo andar de coração e de mãos atadas por onde quer que a nossa jornada nos leve. Eu te amo. Eu também te amo. Eu acredito que amor é decisão, é escolha. Eu te escolhi, te escolho e vou te escolher todos os dias da minha vida. A gente não tá mais só. Eu te amo. Parabéns, Linda. Obrigada, Lucas. Nada, mais que casadas. Felicidades. Tchau, tchau. Parabéns, Linda. Para finalizar com chave de ouro, essa é a primeira cerimônia de 2022. Volta e Letícia. Estão me ouvindo bem? Sim. Sim. Deixa eu pegar o nome de vocês completo. Walter Araújo Franco Júnior e Letícia Cristine Souza Nunes. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora eu entro em vocês, fica à vontade. Parabéns. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Queria agradecer primeiramente a Deus, aos nossos familiares e dizer que eu amo muito a minha esposa. Lícia? E eu também gostaria de fazer um agradecimento a Deus, primeiramente, que sem Ele a gente não estaria aqui, e também aos meus familiares que estão assistindo e os nossos amigos. Amém. Parabéns, pessoal, mais que casados. Lembrando, a partir de amanhã, todos os casais têm 15 dias para vir no cartório. Se quiser vir amanhã, pode. O prazo é 15 dias, tá bom? Tá certo. Felicidades, pessoal. Tchau, tchau. Obrigada. Pronto, Thiago, finalizamos. Prontinho, Lucas, tudo em ordem. Eu já dei duas soltas aqui, depois eu mando para vocês. Duas soltas. Para as meninas. Beleza? Pois pronto, beleza, Lucas. Valeu. Valeu, Thiago. Até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Pessoal que está no YouTube, muito obrigado pelo carinho, pela companhia. Quem quiser casar, agendar seu casamento, tirar dúvidas, sugestões, reclamações, o WhatsApp do cartório está aqui na descrição. Vou deixar no cardzinho também aqui. Tá bom? WhatsApp, é telefone fixo, mas é WhatsApp. Ok? Obrigado e até semana que vem. Toda quinta-feira abençoada, estamos aqui, viu? Tchau, tchau, pessoal.